Tem que ter uma entrada. Chefe, eu não gosto daqui. O que você está fazendo? Espero que a Tefa esteja bem. O que puder e vamos cair fora! Antes que caia mais alguma coisa em cima da gente! Ah, tá certo, chefe! Temos que pegá-los! Filhotes, vamos em três! Um, dois, três! Eu disse três! Eu acertei! Eu sei contar! Parem com isso, suas porquentas! Saiam daqui! Agora! Estou mandando! Solta! Os filhotinhos bonitinhos querem brincar! Parem com isso agora! Vocês não vão a lugar nenhum! Filhotes são bandidos zero! Olha! Muito bem, Tef. Ela achou uma saída. Gostaria de homenagear a família Roberts. Bob, Skipper, Stacy e Chelsea pela sua bravura e ingenuidade na busca pelo tesouro perdido de Willows.